amigo do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite, bom início, bom meio, bom fim de semana. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Speed Work Informática. Esse vai ser um vídeo para você que muitas vezes precisa aí de elaborar um orçamento, mesmo que você já tenha experiência no ramo. Eu confesso, né, que eu já tive essa dificuldade e com certeza isso acaba nos atrapalhando, porque envolve várias questões. Mesmo que o camarada tenha experiência na área, ele já trabalhou por conta, né? E isso pega principalmente para aqueles camaradas que trabalharam em firma muitos anos e quando acabam, de certa forma, perdendo um emprego ou saindo, né, do canteiro de obra, em firma, né, falando em uma obra, uma firma que emprega os seus funcionários, ele tem essa dificuldade em entrar para o ramo autônomo, né, para fazer, elaborar o orçamento. Muitas vezes envolve o quê? O medo de você fazer um orçamento que muitas vezes fique alto demais ou baixo demais. Mas eu sempre falo, o mais importante é você sempre estar ali se qualificando, buscando como isso. Não é você fazendo curso na internet, online, essas coisas, não, não. Cada trabalho que você pega, por exemplo, você pegou ali uma área para você construir, né? Eu preciso saber como que eu vou construir essa edificação. É um sobrado, uma casa térrea, né? Então eu tenho que ter informações ali de preço fechado. E geralmente a gente cobra por metro quadrado. Isso é importante. Eu recebi essa semana agora, né? São vários vídeos que eu recebo, né? Pessoas me mandando fotos, vídeos do local, que eu sempre peço para você, né? E mande para mim fotos, vídeos e passe para mim ali o que você pretende fazer. Porque assim, para você fazer um orçamento, você precisa ir ao local. E se você não for ao local das obras, fica complicado você elaborar um orçamento. Porque o que acontece? Não é como você ligar numa pizzaria, sei lá, e pedir um lanche, né? Me dar o cardápio aqui, pronto. Não, você tem que visitar o local. Porque eu não posso falar, me dá uma tabela de preço que eu vou passar. Não, não funciona dessa forma. Não existe tabela, tá? O que eu tenho no canal é um vídeo onde eu tenho uma lista de preços, tá? Baseado no meu dia a dia. Claro, tudo isso que eu estou falando aqui agora, que eu estou levando para vocês, são vivências do meu dia a dia, são 30 anos de profissão. Lá no passado eu tive muito problema com isso, né? Às vezes eu passava um preço, às vezes muito baixo demais. Depois que eu fechava o trabalho, que eu falava, ficou baixo. E eu pegava muita obra, por quê? Porque quanto mais barato você trabalha, você acaba pegando muita obra. E quantidade, meu irmão, não é qualidade. Você tem que, nem que você pegue duas obras por mês, mas você tem que aprender a trabalhar nessa questão de elaborar o preço. Isso é importante. Então, nesse canal, eu tenho diversos vídeos onde eu falo sobre esse assunto. E se você, de repente, tem uma dúvida, Paulo, eu peguei uma obra para fazer, eu queria que você me desse uma ajuda, né? Me aparece, por exemplo, muitas vezes o camarada quer fazer trabalhos em uma caixa d'água, como é que funciona os procedimentos. Já tem no canal também, são quase 2.500 vídeos, são 10 anos de canal, né? Tá indo para 10 anos já, entendeu? É o primeiro canal do YouTube, né? Apesar do nome aí, né, as pessoas estão passando a conhecer o canal agora. Então, se você chegou aqui agora, seja bem-vindo, que você vai aprender de verdade. Se inscreva no canal e ative o sininho, para que não é para você me dar popularidade não, é para você não perder as notificações de vídeo. De repente tu tá lá no celular e você vai receber aqui, ó, Speed Work Informática, né, enviou um vídeo e tal. E você, se você achar interessante, você assiste, caso não, fica à vontade. E eu peço a você também que você compartilhe os vídeos nas redes sociais, tá bom? E nos grupos do WhatsApp, nos grupos do Facebook, né, no Twitter, onde você usar, que é bacana, entendeu? É importante nós que trabalhamos nesse ramo, levamos a veracidade dos fatos. Porque não adianta eu criar um vídeo aqui no YouTube e começar a encher linguiça, falar um monte de coisa, sem ter de fato experiência nisso, tá bom? Eu recebi ontem para hoje três perguntas que eu achei interessante. Inclusive, uma delas foi para mim, né? Aqui eu estou com as conversas, tá? Em meu WhatsApp aqui. A primeira dela é o seguinte: oi, boa noite, Paulo. Oi, boa noite, Paulo. Tirar telha francesa e colocar telha de fibrocimento. Média de 80 metros quadrados, segundo ele, né? Ele vai retirar essa telha francesa. Vou deixar o videozinho do lado aqui para você entender, né? Que eu falei pra ele, ó, manda para mim fotos e vídeos para que eu possa dar uma avaliada, porque assim eu não posso te passar um valor sem eu saber no mínimo o que está acontecendo aí, tá? Ele falou, a média é 80 metros quadrados, e a telha que ele vai pôr é 2,44 por 54 milímetros, tá bom? Bom dia, eu fiz as perguntas para ele, tal, tal, ele é da cidade de Pernambuco, se não me engano ele chama Paulo também, meu xará, né? E ele me deixou o vídeo para mim.
Então aqui que acontece, baseado no que ele mandou pra mim, eu até fiz pelo orçamento aqui, certo? Fiz algumas perguntas pra ele, porque que acontece? Como ele vai retirar essas telhas antigas francesas, a casa, pelo que você viu, é uma casa antiga. Eu perguntei pra ele, depois ele mandou mensagem pra mim, uma parte da casa é com forro, né? A outra é com laje. Eu até perguntei, essa casa embaixo, ela tem forro de PVC, de madeira, de gesso, drywall, né? Ou é uma laje? Ele falou, uma parte é de gesso, outra parte é de... outra parte é de laje, né? Porque é importante isso. Por quê? Porque envolve questão de segurança, tá bom? Então, pra gente não prolongar demais aqui, baseado no que ele passou pra mim, eu perguntei pelo seguinte, essas telhas vão ser retiradas, tá? Você vai aproveitar todo o madeiramento, ou seja, né, segundo ele, vai retirar as telhas, tá certo? E logo em seguida pôr a telha, né, instalar a telha de fibrocimento dos 44x50. Outra questão também que envolve é o quê? É a questão da remoção do entulho. Eu falei, essas telhas vão ser descidas inteiras ou vão quebrar, né? Ele não ou vai jogar fora. Geralmente essas telhas você reaproveita, porque existem muitas casas antigas, inclusive a casa que eu moro, que é coberta com essa telha. E eu tive uma dificuldade muito grande em encontrar telhas para repor, né, o que havia quebrado. Tá? Mas aí eu consegui, um dia eu estava passando uma caçamba com o meu chevetinho lá, o cara desmontou o telhado, jogou muita telha fora. Eu fui lá, coloquei acho que umas 100 telhas no chevetinho, ele veio até com a traseira baixada, e eu coloquei tudo debaixo do forro aqui, troquei o que estava quebrado, né? Já tampei o vazamento tudinho e estou com a telha de baixo. Caso a pessoa fale, não, eu vou jogar fora, tal, tal, né? Aí é outra situação. Mas a remoção do entulho da obra para o descarte, tá? Isso é por parte do proprietário da obra. A não ser que você combine com ele um valor para você retirar, mas é outra questão. Mas os valores que eu vou passar aqui é somente para quê? Para retirar essas telhas, tá certo? Fazer uma correção, obviamente, no madeiramento, porque você não vai pôr telha por cima de madeira podre, né? Precisar fazer uma limpeza, tem que fazer. O profissional, não é porque ele cobrou um valor, mas eu não cobrei fazer isso. Mas se o cara for trabalhar para mim e eu falar, ó, eu quero que você faz isso, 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 você pode cobrar, né? Porque se eu cobrei do lado do proprietário, eu vou repassar o valor para você fazer igual. Agora, o que você cobrou de mim, aí é questão sua, né? Então, por essa razão que é importante, o profissional sempre estar atento a cada detalhe do serviço. E aí você fala pro cara, só cobrei para retirar e colocar. Ah, mas você não vai trocar esse madeiramento? Ah, não vou, porque eu não cobrei, então, mas aí é um erro seu. Né? Aí você já está errando. Você tem que trocar o madeiramento, se caso houver ali alguma madeira com defeito, com cupim, coisa do tipo, tá bom? Então, baseado nas informações que ele passou para mim, para fazer todos esses trabalhos, mantendo a ripa no local, segundo ele, né? Para aproveitar as ripas para poder pôr a telha em cima. E eu falei para ele o seguinte, a média vai ficar entre 80 a 90 reais um metro quadrado, tá certo? Eu até falei para ele, no mínimo para você trabalhar com essa obra, você vai ter que trabalhar você e mais duas ou três pessoas no mínimo, tá? No caso ajudante e profissional. Para quê? Para o trabalho fluir. Tá certo? Não adianta você pegar uma obra como essa, você trabalhar somente você e um servente. Você pode ter problema. E é a questão da segurança. O cara pega uma obra muitas vezes barato e faz o quê? E quer meter o pau. Né? Onde o cara muitas vezes se machuca, de repente cai uma telha lá, cai nessa parte de forro que não é laje, acerta alguém lá embaixo. É importante, quem vai trabalhar na casa, tem uma sincronia com o pessoal de baixo, ó, vou trabalhar aqui agora, tá? Então você não fica por aqui, tá certo? Retira o que tem que tirar, porque se acontecer de cair uma telha, a telha é pesada. Pesa quase 4 quilos, né? Ou até mais, dependendo. Não, mas se ela estiver encharcada, ela vai bater, furar, imagina se pega uma pessoa lá embaixo. Então, um profissional, ele tem que ter responsabilidade em tudo. A partir do momento que você fechou o serviço, você tem que ter compromisso e responsabilidade, tá? Às vezes o camarada pega um serviço barato, pra quê? Pra meter o pau e ganhar o dinheiro logo. Não é assim que trabalha, tá bom? Então, o que acontece? Eu falei pra ele o seguinte, a média é entre 80 e 90 reais. Então, se eu pegar 80 reais, tá certo? E multiplicar por 80 metros quadrados, eu vou ter um valor de R$6.400, certo? O outro valor seria R$90. Vai ficar multiplicado por 80, vai dar um valor de R$7.200. Esse valor ele pode ser alterado. Isso aqui é somente uma dica para que você venha fazer o trabalho, né, de forma que você venha garantir um bom trabalho, né, e a qualidade do mesmo. Aí você pergunta, Paulo, mas qual que é o prazo dessa obra para ele fazer com ele mais duas pessoas ou três? Isso aqui, pessoal, para trabalhar tranquilo, né, sem pressa, sem correria, tá? Ele vai gastar aí uns 4 dias, 5 dias, estourando aí, estourando 6 dias. Então, tá, você pode fazer até em menos dias. Mas eu falei, trabalho como esse tem que ser bem pego e trabalhar com segurança. Porque se uma pessoa trabalha com você se machucar, né, infelizmente,
né, as consequências são graves. Então tem que trabalhar com cuidado, equipamento de segurança, não ter pressa. Então não adianta pegar um trabalho barato como esse aqui para fazer, não. Então o valor seria esse aqui, entre 80 a 90 reais. Isso vai ser na situação onde o grau de dificuldade é pouco. Se for um local onde nós temos ali 2, 3 andares, o valor ele vai subir, né? Então quanto mais difícil é a obra, mais cara ela fica, tá bom? A outra situação é a seguinte, ele também é um xarameu, porque eu me chamo Antônio Paulo, né? Interessante, né? Que coincidência. Aqui eu não tenho muito o que mostrar porque ele mandou somente áudio, tá certo? Conversei com ele, ele é da cidade de São Paulo e segundo ele o trabalho é na Baixada Santista, tá certo? E aí eu conversei com ele e falou pra mim, Paulo, é o seguinte, eu estou com 93 metros quadrados, até anotei aqui, viu pessoal? Eu tenho todo esse cuidado de anotar pra gente não cometer besteira, tá certo? Aqui nesse canal a gente tem um compromisso de levar a verdade. E essa verdade, ela vem quando você atua, quando você pratica, tá? Eu não pego a minha câmera e saio por aí filmando as obras para levar para esse canal informações que não são minhas e além de não ser minha, serem desencontradas. Infelizmente aí tem uns dois canais aí, não propriamente medido um, né? Que está fazendo isso daí. Eu percebi que ele está perdendo a popularidade. Que eu falei, o canal está subindo, o canal está com 208 mil inscritos. Eu ganhei 8 mil inscritos em menos de 3 meses. Então, porque as pessoas estão conhecendo o canal agora e a credibilidade de Paulo Pedreiro nesse canal, cada dia que passa, está crescendo. Tá? Então, veja bem. Então, o que acontece? Ele falou, Paulo, é o seguinte. O camarada não mandou foto para mim, não mandou nada. Eu falei, ah, fica meio complicado porque se você não tem imagem do local, se você não foi visitar a obra, outra coisa, pessoal. Se você vai fazer um orçamento, vá até o local das obras. Tá certo? Pega teu carro, tua moto, tua bicicleta, o seu jegue, vai lá. Vai lá no local, combina com o seu cliente, vai lá uma hora ou outra, porque é complicado você dar preço, fechar orçamento, sem você ver o local, né? É complicado. Mas segundo ele, é um local onde o piso, uma área de 93 metros quadrados, está afundando, tá certo? E ele vai fazer o quê? Ele vai remover todo aquele contrapiso, tá certo? Fazer um contrapiso novo e posteriormente preparar o local para receber a cerâmica, tá certo? Então o que acontece? Eu passei aqui os valores distintos, tá? Por metro quadrado, viu? Para fazer a remoção do contrapiso, fica um valor de 40 reais o metro quadrado para você retirar e jogar na caçamba no local das obras, tá certo? Isso não consta custo com remoção de tudo por sua parte. Caso a pessoa, ah, mas eu quero que você faça tudo, o valor é alterado. Você vai cotar ali quanto vai gastar de caçamba, tal, tal, e você vai pôr no valor. Você não pode pegar por 40 reais e pagar 30 para remover e ganhar 10, né? Aí seria, né, complicado, né? Tá certo? Eu acho que o profissional precisaria desvalorizar mais. Eu recebo cada comentário aqui nos vídeos meu, de pessoas que falam que estão fazendo reboco aí a 7 reais, 10 reais. Falei, infelizmente, é o que está acontecendo, né? Eu não vou nem tocar muito nesse assunto, porque vai sair do foco. Mas se você pensa assim, em pegar um trabalho muito barato, infelizmente você vai morrer com uma bicicletinha velha e olha lá, né? Por que que pedreiro muitas vezes tem fome de andar com um carro velho, com isso aquilo? Porque o cara não sabe trabalhar. Às vezes o cara até tem o conhecimento, o cara tem até o domínio da arte, mas infelizmente, né, na hora de cobrar, é um desastre, né? Aí acaba aí trabalhando, como se diz, né? Pedindo esmola para dois, né? Trabalhando de graça demais, pega 10 serviços, né? Não dorme direito, não come direito. Bom, não é assim que funciona a coisa. Tem que ter um controle. Se o profissional não tiver controle, ele vai morrer na míngua, né? Então eu falei para ele o seguinte, ó, você vai cobrar 40 reais um metro para retirar o contrapiso, mais 60 reais para você refazer esse contrapiso, tá certo? E mais 45 reais para você fazer o quê? O assentamento do piso. Somando tudo, vai dar aí 145 reais, acho que é isso, né? E todo esse valor aqui, pessoal, somando, vezes, né, os 93 metros quadrados, vai dar um valor de 13.485 reais. O prazo de entrega dessa obra aqui é de 20 a 35 dias, tá certo? Então, assim, esse valor vai ser alterado conforme a situação. Porque, assim, se você chegar no local das obras, você, de repente... É outra coisa, não vai fechar o trabalho por telefone. Chegou lá, a situação é outra, opa, pera um pouquinho, então eu vou aumentar aqui, né, para eu fazer o trabalho. Aí o cara fala, não, eu vou pegar aqui por 50 reais um metro. Bom, aí é uma situação que você vai se comprometer e você não vai terminar o serviço. Porque muitos camaradas por aí, né, pedreiros, principalmente, começa a pegar dinheiro no começo da obra, e aí chega no meio da obra e não termina a obra. Então, para você, cliente, toma cuidado, viu? Combina com ele valores, pague por ele por etapa terminada, porque senão o cara não trabalha. Se o cara já recebeu, para que ele vai recorrer, né? E aí ele não consegue entregar a obra no prazo, e aí você se complica, tá bom? Isso quando não faz besteira, né? Cagada, né? Então o valor ficaria
R$ 13.485. O prazo da obra é de 20 a 35 dias trabalhados. Pode ser que aumente um pouco, tá? Os valores também, isso aí pode ser alterado, tá bom? Aqui é só uma estimativa de preço, tá certo? Aqui também você vai trabalhar aqui com você, com mais um servente ou dois serventes, né? Não sei mais que isso, entendeu? Você, mas no, pelo menos no começo para remover, né? Eu concreto depois, você mal o servente e faz sozinho. Mas é bom você pegar o serviço, né? Pegar os camaradas aí e deixar até o final da obra, os caras ganharem o dinheirinho deles, entendeu? E pagar os caras bem pagos, viu? Porque tem uns caras que pegam esses baratos e quer pagar, quer dar esmola pros caras, né? Então você que é ajudante de pedreiro, toma cuidado, tá? Eu pago meu ajudante hoje aqui, livre, é R$ 90 por dia. R$ 90. Entendeu? Ele almoça, né? Cafézinho da manhã, ele tem uma motinha do combustível para ele separado e assim ele trabalha comigo. Estou pensando em aumentar para ele. Só passar essa pandemia agora, tá certo? Eu valorizo quem trabalha. Agora quem se desmerece, felizmente, vai morrer na lama, atolado. Agora outra situação foi para mim. Essa pessoa, se não me engano, ela é de Bragança Paulista. Eu sou aqui da cidade de Limeira, né? Eu passei por Bragança Paulista em fevereiro. Eu não sei quantos quilômetros dá, mas não é muito perto aqui. Se não me engano, fica perto de Atibaia, aquela região para ali, né? E ela quer fazer o quê? Ela quer instalar uma banheira, eu até, né, eu até passei as conversas para cá. Ela quer instalar uma banheira, deixa eu ver aqui, aqui. Eu vou deixar também a foto do lado aí, da banheira que ela quer pôr. É, bom dia, Paulo, preciso de um orçamento para instalação de banheira de imersão, sem hidro, né? É uma instalação bem simples. Eu perguntei de onde ela era, de Bragança Paulista, né? Ela até colocou aqui, casa de pobre, botou três carinhas rindo, né? Achei engraçado. Aí eu conversei com ela, mandei áudio. Ah, aquela banheira é simples de latão, né? Da Selite, tá? Até fiz propaganda da Selite aí. Nesse espaço, mandou uma foto pra mim. Ela tem 1,32, a banheira tem 1,30, né? E vai encher com água do chuveiro, mesmo. Mudar o ralo e instalar a banheira. Por que mudar o ralo? Porque assim que você instalar a banheira dentro do box, eu tenho que ter esse encanamento de esgoto jogando pra fora, né? Em uma outra caixa sifonada fora do box. Por quê? Porque se eu jogar esse encanamento direto e eu não ter acesso para fazer a limpeza, vai cair cabelo, vai cair sujeira, como é que eu vou limpar esse ralo depois, né? Então eu tenho que jogar para fora, e realmente ela tem noção do que ela está falando, entendeu? E jogar, instalar um outro ralo para fora, né? E jogar esse encanamento da banheira lá dentro. Quando usar o tomar banho, usar tal, e sujou, mete a mão lá e limpa, com a luva, claro, né? E ela falou, não, mas sem o acabamento, eu vou pôr, instalar, deixar funcionando, belezinha, depois eu faço acabamento. Eu falei, bom, é o seguinte, como eu moro em outra cidade, eu não vou ter como ir aí e voltar todos os dias. Então eu vou ter que ter um lugar para me ficar, eu vou ter que alugar uma kitnet, coisa do tipo, enfim, né? Eu vou ter o custo com almoço, janta, café da manhã, é óbvio, né? E vou levar um ajudante comigo, tá certo? Eu falei, se fosse aqui na minha cidade, eu cobraria, né? Paulo, qual é o tempo de serviço para você fazer? Ah, uns 2 dias, né? Uns 2 dias bem trabalhado, né? Bem puxadinho, entendeu? Eu, um ajudante. E eu falei, se fosse na minha cidade, eu cobraria uns R$ 900, né? R$ 950, né? Até um pouquinho menos. Dá pra dar uma melhorada no preço, tá certo? Afinal de contas, né? Todo mundo quer instalar a banheira, né? Aí o cara fala, pô, mas o cara vai cobrar R$ 1.000 pra instalar uma banheira? Bom, você já instalou banheiro? Então, se você nunca instalou, né? É complicado, porque se você não tem, você não tem conhecimento, uma banheira dessa, ela não fica muito barato. Então, se você danificar, você vai ter que pagar. E outra coisa acontece também. Os camaradas pegam trampo barato aí, pinta e borda, estraga material, arrebenta com tudo. Depois, quem fica com prejuízo é o proprietário da obra. E vocês aí, ó, fica mula. Só quem perde é vocês, viu? Que vocês não vão ser recomendados. Vamos voltar aqui. Bom, eu falei, se fosse aqui, eu faria por esse preço. R$ 950, R$ 900. Mas, como é na sua cidade, vai ficar o valor de R$ 1.100. Não estou colocando esses R$ 1.100, custo com a passagem de ida e volta, para mim e meu ajudante, custo com alimentação, almoço, janta, café da manhã, né? Então, levantaria um valor e colocaria em cima disso aqui. Então, provavelmente, ia ficar aí uns R$ 1.600, não sei quanto que é uma estadia, né? Uma pernoite, né? Que na kitnet você vai ficar lá somente à noite. Um dia você trabalha, vai lá para dormir, acorda cedo e vai trabalhar o outro dia. Eu não sei quanto que é diário, tá? Mas provavelmente ia ficar aí uns R$ 1.600, R$ 1.700. Aí a pessoa fala, nossa, mas você vai ganhar R$ 1.700 em 2 dias? Pessoal, eu fui para Bahia ano passado, eu ganhei R$ 13.000 livre de passagem de avião, né? Voei na Azul, muito boa, né? Para ir voltar, passagem daqui até o aeroporto. De lá, o cara me levou até o aeroporto de Salvador, né? Eu trabalhei na cidade de Conceição, Jacuípe, conhecido como Birimbau. Trouxe para casa, livrinho, fiquei lá 10 dias, R$ 13.000 no bolso. Sabe quando saiu o meu dia? E ainda me deu 2 ajudantes. O cara me deu 2 ajudantes. Meu dia saiu praticamente a R$ 1.000. Trabalhei,
tá certo? Não importa. É o seu trabalho, com o milhão tá fechado. Todo trabalho de campeão tem excelência, tá? Você pode falar, mas eu vou trabalhar, vou pegar barato. Bom, aí é uma questão sua. É como eu falei, eu valorizo quem trabalha, tá certo? Se eu levar meu carro no mecânico, o cara é fera, o cara manja, é tanto, toma aí, certo? Agora eu vou levar no boca de porco, não tem problema. O cara vai lá, vai fazer uma gambiarra, vai inventar um monte de coisa, aí eu vou gastar e não vou conseguir ter meu carro, uma coisa é você. Contrata um pedreiro pra fazer sua casa, é só dor de cabeça. Pessoa adoece, pessoa não consegue terminar a casa, é só problema, perde dinheiro. Daqui a pouco vai morar de aluguel de novo. Isso quando não perde a casa aí, porque não conseguiu terminar ela, não conseguiu pagar a prestação, a obra parou e assim por diante. Então, se você pensa pequeno assim, companheiro, pedreiro, então infelizmente você não vai, né, desatolar dessa lama aí. Então, essa é algumas dicas pra você, tá certo? Paulo Pedreiro, só pra finalizar o vídeo aqui, o ajudante, por exemplo, né, ele vai trabalhar comigo. Eu posso pagar pra ele o valor X, né, incluindo o almoço, tal, tal, né, pra o cara ficar tranquilo, vou levar marmita. Pessoal, aí é o seguinte, aí você vai negociar com o seu ajudante. Só lembrando, né, eu recebo a cada 15 dias, então você comigo com o seu ajudante, cada 15 dias ele vai receber, tá certo? Seja justo com ele, eu já cansei muitas vezes de chegar um dia do pagamento assim, eu pegar assim, ó, dar uma caixinha pro meu ajudante, ele não esperava, coisa de 100, 200 reais a mais, tá certo? E Deus sempre me abençoou, nunca faltou trabalho e me deu essa capacidade de estar aqui hoje de frente com essa lente, ali repassando essas informações valiosas, tá bom? Por isso aproveite esse canal, aproveite as informações, tá certo? E se você tem alguma dúvida, manda pra mim. Só lembrando, viu, pessoal? Eu não fico o tempo todo no telefone. Mandou uma mensagem pra mim de manhã, eu vou dar uma olhada, tá certo? Vou te responder. E à tarde, tá certo? No dia do trabalho. Sábado até o meio-dia, uma hora, eu respondo você. Passou disso daí, eu vou desligar o telefone somente no domingo. Tá certo? Então, muito obrigado a vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ativa o sininho, tá certo? E não deixe de compartilhar esse vídeo nas redes sociais, tá bom? Então, muito obrigado, fiquem com Deus e até os nossos próximos vídeos. E um abraço pra você, meus dois xarai, viu? De Pernambuco e o outro de São Paulo, tá certo? Usei as suas informações para trazer para esse canal algo valioso que vai ajudar muita gente. Obrigado, fiquem com Deus e até os nossos próximos vídeos. Tchau, tchau!